falar hoje sobre realidades estendidas, metaverso e de que maneira a voz entra nessa história. No meu caso, a aproximação com o tema metaverso veio através da minha atuação no mercado de XR, e eu comecei a estudar as realidades estendidas através do áudio. Então, para começar a apresentação, primeiro, o que são as realidades estendidas? De uma maneira bem resumida, realidade estendida ou cross reality é um termo guarda-chuva para a realidade virtual, aumentada e mista. O XR é um mercado em crescimento. As realidades estendidas estão sendo usadas em todas as indústrias. Então, entretenimento, treinamentos empresariais e de robôs, educação, mercado imobiliário, medicina, só para citar alguns exemplos. Essa arte que vocês estão vendo foi feita pelo Bruno Pedrosa, meu colega de XRBR e também fundador da associação. Então, assim, no lado esquerdo a gente tem o 100% físico tá? A vida mais parecido com a vida como conhecemos. E do lado direito, o 100% digital. A realidade aumentada, ela sobrepõe elementos digitais, como informações, gráficos, imagens ao mundo físico. O exemplo mais conhecido, podem colocar aí no chat, é o Pokémon Go. Todo mundo conhece. Na outra ponta do espectro, temos a realidade virtual, onde o usuário fica totalmente imerso em um mundo digital, usando um óculos de VR, totalmente isolado do mundo real. É como se ele fosse teletransportado para outro ambiente, tá? Então a gente tem o. 100% real, 100% digital. Eu não vou detalhar a realidade mista, mas vocês estão vendo um pouquinho, dá para ter uma, uma, uma certa noção, né? E aí eu já vou incluir a importância do áudio, especialmente na realidade virtual. Uma experiência em VR sem áudio adequado impossibilita a imersão. Não, não dá, gente. Traz ruído, desconecta. E a gente tem muito uso de dica sonora. O que, que, que são essas dicas sonoras? É um truque que o diretor da, da experiência tem para ajudar a conduzir a narrativa e conduzir o olhar do participante dessa experiência. Porque se ele está lá no mundo 360, ele pode olhar para onde ele quiser, como é que faz para fazer uma narrativa, vocês que escrevem? É complexo, né? é toda uma outra lógica. Então, a gente usa, às vezes, o áudio para criar um, um direcionamento do olhar. Então, se eu estou aqui e, e alguém eu ouço um estalo, eu automaticamente eu vou olhar para trás. E aí eu, eu vou. É um truque que o diretor tem para conduzir a experiência, tá? Ou um cachorro latindo, ou um apito. Isso é um dos exemplos que a gente tem para ajudar na narrativa quando a gente está falando no mundo 360, onde o usuário tem poder de escolha. Agora, um parênteses para os meus colegas locutores. Eu não sei se tem locutor aí. Se tiver, avisa, pessoal. E aí eu vou pedir para as moderadoras também darem um toque para saber se tem locutor aí também assistindo. É, é um mercado em expansão para gente. Então, exige também estudo para entender como usar nossa voz dentro dessas experiências em realidade virtual. Qual é a projeção que você usa? Também estudar o mercado no meu YouTube tem alguns exemplos como o Wonderful You VR e a linha que vocês comentaram, né? Que vem ser um prime time M. Então dá para estudar um pouco, dá para entender um pouquinho, né? Do, do que é essa voz para esse conteúdo imersivo e eu trouxe para vocês o sonho marroquino. É uma experiência que ela dá para a gente exemplificar a possibilidade de explorar narrativas diferentes com a realidade virtual. Como o VR explora possibilidades impossíveis, a gente também pode pensar isso com o áudio e a voz. No sonho marroquino, os dois narradores conduzem a experiência como se fosse a voz da consciência ou de um sonho. Vou mostrar para vocês o trailer. <laughs> esse lugar é. Vem cá. Vem cá. Aqui. Vem cá. Esquece. Preciso Preciso Não, vai dar tempo. Vai dar tempo. Eu vou para a madraça. É só um exemplo, né? Eu sou uma apaixonada pelas possibilidades narrativas do VR, e do uso da voz e do áudio. Quem narrou essa experiência fui eu e o Jason Birmingham, que é meu marido, meu sócio, trabalha comigo aqui no nosso estúdio. Tem um outro exemplo que eu trouxe para vocês, que é esse aqui. Bom. O áudio espacializado, interativo, também vem sendo muito usado em experiências imersivas. Então a gente tem o Gabo Arora, um dos diretores de VR mais aclamados, e ele trouxe para o Festival de Inovação Salpai South, by Selfish, que aconteceu em março, em Austin, uma experiência só de áudio. Todo mundo estava esperando a experiência dele com um óculos, e ele trouxe uma experiência de áudio interativo com o uso de AI. Para explorar temas como violência doméstica, eu fiz a experiência bem, é bem forte, bem pesada. Dá para vocês também fazerem em casa. A experiência é feita em duplas, de preferência um casal mesmo. E a, a gente, ela, a gente, a narrativa muda de acordo com as respostas que o casal oferece para a máquina, tá? Então eu vou mostrar o trailer para vocês. em casa que vale a pena, mas pode pode ser, pode ser profunda experiência, tá? Vocês perceberam também a referência de Daisy Bell do filme 2001 e que também apareceu em Stranger Things, essas coisas? Nada é coincidência, tudo é referência. Vou mostrar rapidamente um outro exemplo também de áudio interativo que é esse aqui. É uma é beta ainda, tá? O que acontece no Running Stories é um app de áudio aumentado porque a narrativa muda de acordo com a geolocalização do usuário. Então, Funciona bem pra caramba é em ativações em fechados e Introducing Running Stories, where running tracker meets storytelling. You're in running shoes. You recognize the skyline, but how did you get here? Run agent, there's a sniper in one of the towers to your left. Link to GPS. It's the world's first app that guides, monitors, and entertains runners. Augmented audio enhances your surroundings and turns them into a story. What you hear is what you see. The trash cans behind the club filled with corpses. It was only a matter of Então é o seguinte, gente. Como a gente pode perceber, a gente tem novos mercados. Só foi só um trechinho, depois dá para olhar o, esse vídeo na, no YouTube inteiro. Temos novos mercados para vários profissionais com story living, além do storytelling. Agora a gente vai para a segunda parte da palestra. Tem muita coisa para falar. O que é metaverso? Por favor, respondam no chat o que, que vocês acham que é. Metaverso. Metaverso seria a convergência da vida física e digital, e isso pode envolver AR, VR, AI, blockchain, 5G, wearables e muitas outras tecnologias, e algumas que nem existem ainda. Essas experiências virtuais compartilhadas poderão acontecer no mundo físico e no virtual. Metaverso não é algo novo. O termo foi cunhado em 92. Em 2016, Tim Sweeney, CEO da Epic Games, disse que o metaverso vai ser mais poderoso do que qualquer outra. Coisa. Se uma empresa controlar o metaverso, vai se tornar maior do que qualquer governo e será um Deus na Terra. Ele disse isso em 2016. Ou seja, não estamos falando de uma novidade aqui, tá? Para vocês terem uma, uma referência. Esse slide aqui mostra que a gente tá vivendo um hype em relação a esse termo, entre vários outros motivos, pelo rebranding do Facebook em outubro de 2021. Quando Mark Zuckerberg disse que a empresa Facebook mudaria de nome para Meta e que eles gostariam de ser enxergados como uma empresa de metaverso. Mas não foi só por esse motivo, né? Como vocês podem ver nesse gráfico, a gente está se relacionando através de avatares em mundos virtuais desde a criação do Second Life em 2003 ou até antes disso. É um longo caminho, muito impulsionado pelo crescimento do mercado de games, melhoria e maior uso do VR, AR. Desenvolvimento de várias tecnologias, o 5G que chegou, está chegando. Tudo isso, sem dúvida, acelerado pelo aumento da virtualização provocada pela por quê? nossa conhecida pandemia dos últimos anos. Outra coisa interessante, pessoal, é que a história do Face com mundos virtuais começou muito antes, em 2014, quando eles compraram a empresa Oculus, que produzia óculos de realidade virtual. O rebranding do ano passado da Meta marcou um ponto de virada grande para o setor como um todo. Então, esse movimento, pessoal, impactou outras plataformas de mundos virtuais existentes, como Virbela, Roblox, Minecraft, Sandbox todas passaram a ser chamadas de metaverso. Rolou um rebranding geral. Mas a tecnologia delas não mudou significativamente desde então. O que temos hoje são mundos virtuais ou plataformas de metaverso. Ou, como eu costumo dizer, metaverso com letra minúscula. A gente vai chegar no metaversão, sabe quando? Esse aqui é um slide que eu estou trazendo da Gartner. Eles acabaram de lançar o Hypo, Hype Cycle for 20, 25 Emergent. Emergency, ai ah, gente, Emerging Tech de 2022, quis falar bonito, né? E esse gráfico é ótimo para a gente poder comparar o estágio de evolução de diversas tecnologias consideradas disruptivas. Então, o metaverso, não sei se vocês conseguem enxergar, ele está aqui, olha, aparece na fase inicial, subindo na Innovation Trigger. A previsão do amadurecimento dele, quando ele realmente será adotado em massa, é em 10 anos. Então você vê que não é uma coisa para agora. Isso também está em linha com o que a própria Meta falou em outubro do ano passado, no evento deles, o Connect. Aliás, não percam, porque em breve vai ter outro Connect da Meta, onde eles vão contar mais novidades sobre VR, AR, XR, metaverso. A data ainda não foi divulgada, o ano passado aconteceu em outubro. Então fiquem atentos porque de novo eles vão dar uma balançada no mercado, né? Aqui nesse mesmo gráfico, depois vocês podem olhar na internet, tem também Digital Human, está um pouquinho mais acima do que o metaverso nessa curva, Machine Learning, Generative AI, né, que é uma previsão de amadurecimento de 5 a 10 anos. Eu peguei esse gráfico só para a gente ter um contexto dos estágios de evolução de várias tecnologias. Então tem NFT, NFT, tem Web 3 tá? É, é muito interessante. Isso é uma previsão, tá? Comentem também se vocês acham que está no lugar certo. Eu acho que o metaverso tinha que estar tá um pouquinho mais para cima, mas eu quero ouvir o que, que vocês acham. Vamos lá. Mas o que é metaverso? A gente não vai acordar um dia e falar: olha, o metaverso está aqui. Ele está sendo desenvolvido, como eu comentei. Não é uma revolução, é uma evolução. Eu estou estudando muito com os meus colegas de XRBR, comprei um monte de livro, estou lendo todos ao mesmo tempo para tentar entender o que é essa história de metaverso. O Jason, meu marido, também está interessado, encomendou vários livros e a gente está maluco aqui tentando ler tudo e compartilhar né, os conceitos. Mas vou facilitar a vida de vocês um pouquinho, fiz uma boa curadoria e eu indico esse livro do Matthew Ball. Ele é um investidor, autor. Ele lançou recentemente esse livro. Foi capa da revista Time no mês passado. Recomendo a leitura, pelo menos para começar, porque ele dá uma visão geral também. Fala de cultura, fala de comportamento, economia. E a definição mais completa que eu conheço é justamente dele, porque traz alguns elementos fundamentais para esse metaverso. Metaverso é uma rede massiva interoperável de mundos virtuais 3D renderizados em tempo real que podem ser experimentados de forma síncrona e persistente por um número efetivamente ilimitado de usuários com senso de presença e continuidade de dados como identidade, histórico, direitos, objetos, comunicação e pagamentos. Persistente, que existe independente do seu computador, ele nunca pausa, nunca desliga. Interoperabilidade. Só vou pincelar, tá? É a possibilidade da gente poder transitar entre as diferentes plataformas de metaverso com a mesma identidade, com os nossos bens digitais, que no fundo são dados. E para que isso aconteça, a gente precisa de tecnologia, envolve custos, também tem decisões empresariais, estratégicas das diferentes plataformas para que elas queiram se conversar. Interoperabilidade de sistemas é um conceito muito amplo, não está ligado só a metaverso, tá? Recentemente foi lançada uma iniciativa chamada Metaverse Standards Forum, que reúne empresas como Adobe, Meta, Google, Microsoft, Cal, Qualcomm, IKEA, para acelerar o processo de interoperabilidade. E vale destacar, pessoal, que apesar da gente chamar Todas as plataformas de metaverso existem diferenças entre elas, como eu comentei, né? Então, tem algumas mais descentralizadas, alinhadas com os princípios da Web3, outras mais centralizadas e 2D, como Fortnite, outras como Horizon, da Meta, que é uma plataforma centralizada, mas onde o óculos de VR é muito importante. E aí, vale lembrar também, é uma provocação, tá, pessoal? Vale lembrar que a importância do áudio, né? O professor Scott Galloway, ele diz, por exemplo, que para ele metaverso tá mais ligado ao áudio do que ao vídeo. Ele acredita que vai ser uma experiência mais parecida com o filme Her do que com Matrix. E ele que também é podcaster sabe como a gente, o poder do áudio em termos de acessibilidade, de criar intimidade e aproximação é uma provocação, tá? Eu, eu não concordo que o áudio vai ser é, predominante. Eu acho que ele é extremamente importante, assim como o vídeo. Mas usei essa provocação para a gente falar, aprofundar um pouquinho mais de tema do, de áudio e voz no metaverso. Vamos lá. Eu quero saber quanto tempo eu tenho. Tá tranquilo. Então tá bom. Obrigada. Ai então tá. Vou falar mais mais devagarzinho então. Como eu comentei no início da apresentação, o áudio e a voz são muito usados para aumentar essa sensação de presença em mundos virtuais. Né? De a gente sentir que a gente está transportado para aquele outro universo. Então, numa plataforma de metaverso, por exemplo, a voz ajuda muito na localização. Se eu estou falando com você e você se afasta de mim numa plataforma de metaverso, o som da sua voz vai diminuir. Da mesma forma, se eu estou lá com o meu avatarzinho é, e você está falando comigo desse lado, eu vou ouvir a sua voz vindo desse lado. Eu consigo entender que eu estou dividindo um espaço com você e quando você vai para frente, quando você se movimenta, o áudio vai movimentando também. Isso me faz sentir que eu estou, mesmo que eu esteja aqui no meu estúdio e você esteja no Japão, que a gente esteja juntos numa experiência compartilhada, síncrona, tá? As plataformas estão investindo muito no áudio, muito mais do que a gente imagina, é, nesse áudio espacializado. Então, se a gente está, por exemplo, num metaverso com um cenário de caverna, o áudio que a gente vai receber vai tentar reproduzir esse o áudio daquele ambiente mais abafado de uma caverna. Tudo para que a gente sinta realmente teletransportado para o mundo digital. Aprofundando um pouquinho mais a relação da voz no metaverso, o mercado que está crescendo muito e é muito interessante para vocês que estão assistindo a gente. É o uso de Digital Human, uma outra oportunidade de trabalho para muitos que estão assistindo a gente. É uma outra camada para a relação com as assistentes virtuais. Juntando o uso da voz sintética com os avatares, a gente cria seres digitais que representam empresas, atendem os clientes, interagem com eles em diversas plataformas, inclusive no metaverso. Os exemplos a seguir eu peguei da NVIDIA. São avatares assistentes que entendem diversos idiomas, interagem, fazem recomendações e podem ser utilizados em variadas aplicações, como em games, entretenimento, hospitalidade, bancos. Eu vou mostrar para vocês primeiro a Maxine. Vou mostrar só um trechinho, tá? Porque eu também não quero estourar o tempo. NVIDIA Maxine real-time video communication with the magic of AI. Thanks to Maxine, we can now hear and see each other better, and we feel more connected and included, even when language becomes a barrier. To stay engaged with my audience, Maxine helps me keep eye contact with everyone on the call, whether it's one person or 100, and even if I'm reading a script. ¿Cómo las con Maxine? While I don't speak Spanish. With Maxine's help, now I can. Agora eu posso falar seu idioma com minha própria voz. Impressionante, não? Magnífico. Não mal, mas é que Maxime também compreende outras línguas? Oh, sim, absolutamente. Maxime me permite também falar francês. E bem outras línguas. Eu vou dar uma pausa porque, na verdade, aí depois ela vai falar vários idiomas. Assim. No instalar de dedo que ela não estava nem instalar esse dedo né gente então o que é impressionante também é que ela olha para gente ela faz esse contato visual que eu não consigo fazer com vocês numa plataforma de zoom mas eles conseguem fazer isso com a Maxine também temos um outro exemplo do uso em um quiosque, né com um atendente que ajuda com as compras no Project Tokyo esse, esse, esses vídeos acabaram de ser lançados na Nvidia, então dá para vocês estudarem um pouquinho mais, tá lá na plataforma, tá lá no site. Olha que, Olha, que fofo, gente! Hi, welcome to Shannon's Cafe. How can I help you? And I have a cheeseburger with a side of onion rings, please? Would you be interested in our popular toppings for cheeseburger, like bacon and fried onions? Yeah, let's do it. Done. Added cheeseburger with bacon and fried onions. What else? What protein options do you have? We have multiple options. I recommend the double protein burger. Would you like that? Do you have any vegetarian options? I can give you a black bean patty instead. Would you like that? Sure. Okay, I have added double protein burger with black bean patty to your cart. What else? Do you have any sides? É, eu também só mostrei porque depois ele vai fazer toda a compra, toda a venda, né? Ele realmente tá assistindo e melhorando a experiência do consumidor. Tem outros vários exemplos, vou citar só mais alguns, né? Tem uma, vi um case coreano de uma apresentadora, ela é super querida, e ela tá sempre lá gravando ao vivo. Só que quando precisam de alguma coisa urgente, eles usam a Digital Human dela. Ela continua fazendo os programas ao vivo, mas quando entra aquela, sabe, aquela plantão de notícias, vai lá o Digital Human dela, tá? Outra coisa que isso também é interessante para vocês, usado em live commerce, os digital human, explicando os produtos e respondendo às perguntas live. Então, as perguntas as pessoas perguntam via chat, o host consegue responder na hora, o host que é assistente virtual, mas com avatar, né? Explica o produto, responde as perguntas e tem aquela sensação de ter uma pessoa lá presente e o engajamento aumenta. Outro fenômeno é a arte generativa que cria Ai, não é muita coisa, peraí. Gente, dá, dá vontade de, de, de falar, tem muita coisa, né? A arte generativa, eu não vou, é, não vou explorar muito ela aqui, mas vocês sabem, né? Ela cria imagens através de textos, e daqui a pouco também vai, pode incorporar a voz em criações cada vez mais fluidas, né? Enfim, eu pincelei nessa apresentação o que são as realidades estendidas, muito brevemente, o um metaverso, Citei as diversas plataformas existentes e o longo caminho que a gente tem para o amadurecimento do metaverso de fato. Também dei exemplos de usos da voz no XR e no metaverso. Então, muito obrigada por terem acompanhado até aqui. Eu estou totalmente à disposição para trocar. O que eu falei é um raio-x de hoje. O mercado muda muito rapidamente, então amanhã as coisas já mudaram. Né? acompanhem também a programação das comunidades VUI XRBR, Women in Voice que vão expandir essa conversa com a Janaína Pereira Maristela Abreu na Weave BR, Camila Garrote, Léo Ferro da XRBR está toda a programação gravada, eu espero que vocês aproveitem, assim como todo o conteúdo da Bots Brasil, muito obrigada pessoal, obrigada por me receberem